é um trabalho bem de formiguinha, bem lento, que demora para trazer resultados, mas quando traz é sensacional. Ela é um dos biomas mais biodiversos do planeta, né? Ela tem uma riqueza muito grande de espécies e, ao mesmo tempo, também um dos biomas mais ameaçados, né? O trabalho de conservação, de restauração, de plantio de mudas é voltado com esse propósito de conservar a mata da nossa região.